E aí galerinha, mostrar um pouco meu viveiro aqui. Tem as cardeal lá, não é grandão não, entendeu? Tô fazendo a limpeza aqui agora. Tô lá, tá tirando uns negócios ali. Tem um negócio da comida deles aqui, feito com bambu. Mamãozinho ali, a bananinha aqui tem que tirar depois, foi colocada ontem. Entendeu? Tem a água, a vasilha da água deles banhar, a vazia da água